A tosse seca persistente, que normalmente piora de noite, apesar de ter diversas causas, pode ser provocada por uma reação alérgica. Neste caso, o melhor a fazer é combater a alergia, com o uso de um remédio antihistamínico como a loratadina, por exemplo. Entretanto, deve-se descobrir a causa da alergia e evitar a exposição a esta causa. A tosse seca persistente, que após algum tempo se apresenta com catarro, pode, em alguns casos, ser tuberculose, e, caso ocorra, é importante marcar uma consulta com o pneumologista, para que ele indique o melhor tratamento. Como CRAR, o tratamento para tosse seca persistente deve ser direcionado para solucionar a sua causa. No caso de tosse seca de causa alérgica, além do uso dos medicamentos receitados pelo médico, é importante beber, no mínimo, 1,5 litros de água por dia, porque a água ajuda a manter as vias aéreas hidratadas e diminui a irritação da garganta. Tomar 1 colher de sopa de xarope de cenoura ou de orégano cerca de 3 vezes por dia. Estes xaropes possuem propriedades antitússicas, diminuindo os acessos de tosse. Veja como fazer estes xaropes. Beber 1 xícara de chá de hortelã, cerca de 3 vezes por dia. A hortelã tem ação tranquilizante, antitússica, mucolítica, expectorante e descongestionante, ajudando a aliviar a tosse. Para fazer o chá, basta adicionar 1 colher de CHA acento agudo de folhas secas ou frescas de hortelã em 1 xícara de água fervente e deixar repousar por 5 minutos. Coar e beber a seguir. Tomar remédio para tosse seca persistente sob orientação médica, como Vibral, Notus, Antus ou HYTOS Plus, por exemplo. Evitar a poeira dentro de casa, já que o contato com animais e a fumaça do cigarro podem ser as causadoras da tosse seca persistente. Casos de tosse seca persistente por mais de 1 semana merecem mais atenção, especialmente se o indivíduo tiver asma, bronquite, rinite ou qualquer outra doença respiratória crônica. Ela pode significar uma piora do quadro e a necessidade de tomar medicamentos antihistamínicos ou corticoides. Veja opções caseiras para combater a tosse no vídeo a seguir. Quais as causas mais comuns? As causas mais comuns da tosse seca persistente são 1. A alergia e a alergia à poeira, pelo de animais domésticos ou pólen das flores. PROVOCAM, irritação na garganta, fazendo com que ocorra a tosse, até que a causa da alergia respiratória seja identificada e eliminada. Refluxo GASTROSOF acento agudo GICO. O refluxo gastroesofágico também pode ser a OSAR, tosse seca após a ingestão de alimentos apimentados ou muito ácidos. Saiba mais sobre refluxo gastroesofágico.
Problemas CARD e acento agudo ACOS. Problemas cardíacos como a insuficiência cardíaca, que provoca acúmulo de líquido nos pulmões, pode também causar tosse. Veja mais sobre insuficiência respiratória. 4. Cigarro e POLUIC cedilha atil. O uso e o fumo do cigarro e a poluição causam irritação na garganta, podendo também estimular o reflexo da tosse. A asma causa sintomas como falta de ar, chiado ou ruído ao respirar e tosse, especialmente à noite. Saiba como identificar e tratar a asma. É importante que a pessoa que tenha tosse seca e persistente beba muita água para manter a garganta hidratada e evite ambientes secos. A tosse seca e persistente também pode ser causada menos frequentemente por efeitos colaterais de medicamentos, condições psicológicas, estresse e ansiedade, pois algumas pessoas têm a frequência respiratória aumentada quando se encontram em situações de estresse ou ansiedade, o que estimula a tosse. A pessoa que sofre com a tosse seca deve marcar uma consulta com um clínico geral, para que ele possa solicitar exames, a fim de identificar a causa da tosse, e então indicar o melhor tratamento.